Fala, meus amores! Como é que vocês estão? Vídeo de hoje: como receber 100 reais por mês investindo nas ações que eu vou falar aqui para vocês. Catochinho, ganhar 100 reais por mês não é bom? É bom também. É bom também, não é? Demais. É bom demais. E investindo nas ações que eu vou te contar aqui, fica até o final do vídeo. Antes de mais nada, o que nós vamos pedir, Catochinho? Like esperto. Like esperto para dar aquela força para a gente estimular o canal. A gente vem aqui, traz conteúdo, quanto mais melhor. Vamos continuar trazendo. E como forma de carinho, eu peço o seu like para que o YouTube entenda que você aí gostou do meu vídeo. Agora sim, vamos falar um pouquinho das ações. Quais serão essas ações? Mas antes, comenta aqui comigo. Qual é a ação que você tem na sua carteira de dividendo que você ama? Carol, eu tenho essa ação que me paga bons dividendos e eu amo ela. Eu sou apaixonada por essa empresa. Conta aqui embaixo para mim, ação de dividendos da sua carteira. Agora sim, vamos à primeira empresa que nós vamos falar hoje, que é ela, CPFL Energia, o código na bolsa CPFE3. A CPFL Energia é uma holding que, por meio de suas subsidiárias, gera, distribui e comercializa energia elétrica. Ela também provê serviços relacionados ao setor elétrico. Com 5 distribuidoras, a empresa atende 679 municípios em São Paulo, Rio Grande do Sul, Paraná e Minas Gerais. Volta para mim. Setor perene, setor de energia elétrica, setor que oscilamentos, porque afinal numa crise, num momento difícil, todo mundo precisa de energia elétrica. Então, é uma ação mais resiliente. A gente fala que é uma ação que sofre menos, tá, pessoal? Não é que não sofre, pode sofrer, mas é de um setor perene, um setor que todo mundo precisa. Lembrando, CPFL, olha lá, coloque esse print para mim, para vocês verem. São 4 distribuidoras, a empresa atende aí 680 cidades, tem mais de 10 milhões de clientes, tá, gente? E tem, só para a gente também saber que é importante ter um portfólio diversificado e também, volta para mim, faz a geração de energia através de fontes renováveis, tá, gente? Como eólica e biomassa. Então, isso é muito legal, é muito importante. Agora, tem que estudar a empresa. Tem que estudar a empresa, o que a empresa faz. Por isso que a gente traz aqui o vídeo constitucional, tá, gente? Para que você entenda quem é a CPFL Energia. Agora tem os resultados. O menino de ouro apertou aqui um botãozinho, tá de boa, é 24 horas, é ao vivo. Põe os resultados aí, meu menino, na tela, por favor. CPFL Energia em 2022, lucro de 1,3 bi no segundo tri de 2022. Teve uma alta de 12,1% em relação ao mesmo tri do ano anterior. Certo, meu amor? Então teve um aumento do lucro. E vamos ver agora os fundamentos da empresa. Isso é importante. Carol, eu não sei o que são indicadores fundamentalistas. São os indicadores que são fundamentais para você saber de uma empresa, tá, pessoal? Assim como lucro, receita, saber se a dívida da empresa é equilibrada. A gente trouxe aqui indicadores. Coloca para mim na tela, menininho. Vamos ver como é que tá os indicadores. Olha lá. PL de 8,30, tá, gente? Volta para cá. Você teria o seu dinheiro em 8 anos aproximadamente, 8,30, se o preço da ação e o lucro se mantiverem constantes, ok? Se muda o preço ou o lucro, o PL pode mudar. A gente está falando o PL atual, ok? PVP em 2,99, tá, gente? Volta para cá. Preço da ação perante o valor que ela tem, todo o patrimônio, tá, gente? Máquinas, enfim, agências, enfim, dinheiro no caixa. Todo o patrimônio que ela tem está em 2,99, está acima de 1, indicando por esse indicador que a empresa está cara, que a ação está cara perante o valor patrimonial que ela tem. Continuando aí na tela, olha lá, a gente vê o ROI em 36,04%. ROI da empresa, aí aproximadamente, a gente está vendo de 36,04%. É um bom ROI. Carol, o que quer dizer o ROI? É o retorno que a empresa tem através dos próprios investimentos dela. Como assim? A empresa vai investir, por exemplo, em máquinas para melhorar ali, né, o desempenho da empresa. E ela investiu, de repente, 1 milhão, certo?
Só que ela tem um retorno de 1,5 milhão, então ela colocou 500 mil no bolso. Ela investiu, mas ela teve retorno e foi um retorno bom. Então a gente chama isso de ROI, ok? Outra coisa importante, tá bom, meu amor? A empresa tem 100% de tag along. Carol, o que é tag along? Esse nome difícil. Põe aí na tela. Tag along é o quanto você, acionista, teria de volta no seu bolso caso a empresa teria 100% do que você investiu em dinheiro. Caso a empresa, por exemplo, recompre as ações e feche, não queira mais estar na bolsa. Ou se a empresa, por exemplo, os majoritários vão comprar toda a empresa, você não vai ficar na mão. Você vai receber 100% do dinheiro que você investiu. Quanto maior o tag along, melhor. E ela tem 100% de tag along, ok? Agora sim, gente, vamos ver o dividendo. Coloca para mim, Catochinho, esse gráfico. Quem te vê, pagou um dividend yield aí, subiu, né? De 14,96% nos últimos 12 meses, mas atenção aqui, olha lá o gráfico. Esse dividendo, ele não é recorrente, ok? Volta para cá. Então, você vai avaliar uma empresa por um conjunto de fatores. Faz sentido ter na sua carteira? Não faz? Então, lembra sempre, vai estudar os indicadores, o balanço da empresa. Hoje em dia, isso tem... Você abre ali, relação com investidores, RI da empresa, tem tudo isso para vocês. É obrigatório ter isso, ok? Agora, vamos fazer a continha? Põe a conta na tela para ganhar 100 reais todo mês investindo nessa ação, nessa empresa. Põe na tela. Olha lá, para você ganhar 100 reais em média por mês de dividendos, meu amor, você precisa ter 225 ações da CPFL, que dá em cerca 8.200 reais investidos. Volta para cá, lembrando aqui, meu amor, que não são todas as empresas que pagam dividendo mensal. Atenção aqui, porque você pode se perguntar, mas quais são as empresas? E não são todas. Então, eu peguei a média, ok? A média do dividendo pago aí nos últimos 12 meses, tá, gente? Que deu um valor mais ou menos de 100 reais por mês. Outro ponto importante, atenção, que eu trago para você. Não significa que a rentabilidade passada garante a futura. Como assim? Gente, tem momentos que a empresa pode estar num ótimo momento. E pode ter empresas que são ótimas mesmo, tá? Mas às vezes ela tá num ótimo momento, porém ela não teve uma rentabilidade muito boa. Ah, Carol, mas isso quer dizer o futuro? Não. Mas a gente vai estudar o histórico da empresa. É por um ano? Não. Eu estudo pelo menos os últimos 4 anos da empresa na bolsa. Por isso que eu falo sempre, cuidado para entrar numa empresa, né, investir, porque não são só papéis. Você se torna acionista com resultados muito curtos, ok? Agora sim, vamos à nossa segunda empresa, que é ela, a Marfrig. A Marfrig Global Foods S.A. é uma multinacional do setor de alimentos especializada em carne bovina. Atua nos segmentos de food service, varejo e processamento. A Marfrig é a segunda maior produtora de carne no mundo e está sediada na cidade de São Paulo. Presente em 100 países, a Marfrig opera majoritariamente em 2 regiões do mundo, América do Norte e América do Sul. Olha o que a gente vê, coloca para mim esse print, meu menino de ouro. Olha a presença que a gente vê global aí da Marfrig. A gente vê aqui Brasil, vê Estados Unidos, Chile, Argentina, quer dizer, é uma multinacional, olha lá, Estados, Emirados Árabes. Então, gente, dá uma olhada, ela realmente tem um portfólio diversificado, ela realmente está, volta para mim, posicionada, né, faz um trabalho para várias regiões, vários países do mundo. Agora, resultado da Marfrig, coloca para mim na tela. Olha lá, Marfrig vê lucro mais que dobrar no segundo trimestre de 2022. Para 4,255 bilhões. E a empresa anuncia dividendos de 500 mil. Que coisa boa, né, Catoche? Muito bom. Já anunciou, ó, eu, Marfrig, vou pagar dividendos. E aí, é claro que os acionistas levantam as orelhinhas, porque é muito bom. E hoje a ação está sendo cotada a R$14,00, uma ação a R$14,69. Agora sim, os fundamentos, os indicadores. Faz sentido ter Marfrig? Você aí, coloca aqui pra gente. Você investe na Marfrig?
Eu quero saber, coloca aqui embaixo. Vamos lá, hein? A empresa, olha o que tá ali. PL de 1,44, bom PL. O PVP tá em 1,39. Tem um ROI bom, tá, gente? Altíssimo, de 95,91%. Tem uma boa liquidez corrente, tá acima de 1. Tem como honrar aí as dívidas de curto prazo. E pagou nos últimos 12 meses um dividend yield, volta pra cá, de 27,23%. Excelente dividend yield aí nos últimos 12 meses. Agora, sempre eu falo pra você, não avalie a empresa só pelo pagamento de dividendo. Atenção aqui, porque tem um monte de gente que fala, ah, vou comprar agora, porque tá pagando um dividendo alto. Cuidado para que você não compre uma empresa que de repente não faz sentido você ter na carteira. Ah, mas a empresa não tá pagando dividendo e você aí vendendo. É o que eu tô ouvindo de muitas pessoas de empresas aí. Cuidado também. Às vezes a empresa tá ali se preparando, fazendo boas aquisições e tá se preparando para voltar a pagar bons dividendos, certo? Agora, quanto, Carol, eu teria que botar ali, investir para eu ganhar 100 reais por mês? Põe na tela, meu menino de ouro, essa conta. Para você ganhar 100 reais em média aí por mês de dividendos, você precisa ter 306 ações da Marfrig, que dá uma cerca de R$ 4.500 investidos. Agora, nós vamos falar de uma próxima ação, Katoshi. Qual e é? Essa ação é maravilhosa. A empresa eu gosto demais. Tem em todo lugar que você vai e paga dividendos só que em dólar. Que é ela, McDonald's. Você sabia que você aí, Catotinho, pode ser sócio do McDonald's? Ah, agora tô sabendo. McDonald's, todo mundo conhece, empresa que não tem como não conhecer. O McDonald's é o maior proprietário e operador de restaurantes do mundo, com vendas em 2021 de US$ 112 bilhões em mais de 40 mil lojas e 119 países. Agora vamos falar o resultado do McDonald's. Preste atenção, coloca aí na tela. McDonald's registra queda de 46% no lucro do segundo tri de 2022. Volta para mim. Carol, mas teve prejuízo, teve queda. Um dos motivos, pessoal, foi a guerra da Rússia e Ucrânia. A gente sabe, né? Teve empresas aí como o McDonald's que se fecharam, não negociaram mais para a Rússia. E aí tem uma queda no lucro. Agora, o McDonald's é uma empresa totalmente sólida, tá, gente? Na minha visão, é uma empresa constante, é uma empresa que... Na minha visão, Katoshi, vai deixar de existir McDonald's? Não vai. Não vai. Essa é a minha visão. Vai ser muito, mas muito, muito difícil. E tem muito caixa. E quem tem caixa é rei. Agora vamos aos números. Números importantes do McDonald's. Coloca para mim aí na tela, por favor. Olha o que a gente vê nesse gráfico, tá? As receitas da empresa e o lucro voltaram a crescer comparado com o auge da pandemia, tá, gente? Olha lá o que a gente vê aqui. O lucro líquido foi maior em 2021. E a receita também total, que é muito importante, também maior que da pandemia. E agora, põe esse outro gráfico para mim, olha os dividendos, gente. Ela continua pagando dividendo recorrente. E no anual pagou 5,52 dólares. Tá aí. Olha só, a gente coloca tudo. Tá aqui, ó. Crescimento nos últimos 5 anos, que é importante. Olha ali no gráfico, nos últimos 5 anos. Retorno com dividendos recorrentes, tá aí. 2,10%, que é em dólares. Agora, Katoshi, vamos fazer uma pergunta aqui pro pessoal? Vamos fazer. O que você aí prefere? McDonald's ou Burger King? O que você gosta mais? McDonald's ou Burger King? Katoshi, quer dar a sua opinião? Ixi, vai dar briga. Vai dar briga? Vai. Katoshi, prefere não comentar, Katoshi? Vai pedir ajuda aos universitários? Tô imparcial aqui. Imparcial, porque a gente gosta de tudo, na verdade, né, Katoshi? É bom. A gente gosta de tudo. Você, eu quero saber. Prefiro McDonald's ou prefiro Burger King? Comenta aqui embaixo comigo. Agora, o que que significa o pagamento de dividendos do McDonald's? Coloca esse gráfico para mim. Olha só o que que a gente vê. Pessoal, é importante avaliar. Ela pagou US$ 5,52 nos últimos 12 meses, com o dólar em 5,9 na data de hoje. Então, a gente pode considerar que ela pagou cerca aí de R$ 28 por ação no anual. Agora, vamos fazer a continha que a gente quer fazer.
coloca na tela como que você que aliás não sabia, se você não sabia, você já sabe, você pode ser sócio aí do McDonald's. Essa rede gigantesca, e eu vou te falar como. Fica aí até o final. Põe a conta no vídeo, Catochinho. Olha lá. Para receber R$100 todo mês no McDonald's, você precisaria ter 43 ações, que daria um total investido de R$ 53.343. Agora, Carol, como é que eu posso fazer para ser sócia no McDonald's? Você aí sabia que você pode abrir uma conta numa corretora norte-americana? Nunca foi tão fácil para o brasileiro abrir essa conta na corretora norte-americana gratuitamente. Demora, gente, 10, 15 minutinhos. E você pode investir a partir de 5, 10 dólares. Ser sócio de gigantescas, como o McDonald's, por exemplo, como Google, Microsoft, enfim, empresas enormes que você pode ser sócio e sócia. Tá demorando, ó. E receber dividendos em dólar. Em dólares, diversifica essa carteira. Eu já invisto no exterior. Você investe, Catoche? Eu já invisto. Tem que investir pra ontem, mas é pra ontem, tá, meu amor? E, Carol, se falar inglês não tem problema, porque a plataforma da Avenue, que é a corretora que eu invisto direto nas empresas no exterior. Eu não invisto em BDR. Então, a Avenue, que eu confio, invisto e tá lá o meu dinheiro, tem a plataforma toda em português. Então, não se preocupe, é fácil. Tá, gente? É simples, é prática. Tá aqui embaixo o link na descrição. Abre a sua conta gratuitamente na Avenue e começa a investir. Lembrando também, a taxa de corretagem é zero. Então você vai lá, começa, vai conhecendo. Gente, tá mais do que na hora, olha pra mim, tá mais do que na hora de investir no exterior. Tá mais do que na hora de você receber dividendo em dólar. Tá mais do que na hora de você ser sócio das maiores empresas do mundo. E por último, eu trouxe outra ação, que é a Bradespar. A Bradespar, companhia de investimento controlada pelo Bradesco, detém cerca de 6% do capital votante da Vale, embora tenha sido fundada em 2000 com o objetivo de participar do controle de empresas líderes de segmentos maduros da economia. Em 2019, esse é o único investimento no portfólio da companhia. E agora vamos a quem? Ao resultado. Põe aí na tela da Bradespar. Bradespar lucra 992,2 milhões no segundo trimestre, teve uma baixa anual de 55,7%. Volta para mim. A Bradespar, que a ação, uma ação hoje está sendo cotada hoje a R$ 22,44. Agora sim, vamos avaliar a empresa? Vamos pegar uns indicadores fundamentalistas? Põe na tela o que, que a gente vê aí da Bradespar. A empresa tem um bom PL, tá, gente, de 1,46, PVP de 1,14, tá acima de 1, mas ainda, pra mim, descontado. O ROI muito bom, tá, gente, de 78,20% e o ROIC de 76,80%. Se você, olha pra mim, meu amor, não sabe, Carol, eu caí aqui agora, eu quero entender o que, que é PL, o que, que é ROI, o que, que é dividend yield, o que, que é dividendo, volta pro começo do vídeo, meu amor. Volta, é importante que você saiba, não tem problema, mas você tem que saber o que é de forma simples, forma prática, descomplicada. Dividend yield aí, que pagou de dividendo, uma parte do lucro no seu bolso, nos últimos 12 meses, olha aqui, 33,84%. 33,84% é um dividendo excelente. E olha esse print, o que, que a gente vê? Que a Bradespar tá sempre ali, ó, pagando, né, bonificando os seus acionistas, teve um pico grande, mas sempre tá pagando ali dividendos para os acionistas. Volta para cá. Carol, eu quero ganhar no meu bolso R$100 investindo ali. Como é que eu faço? R$100 por mês investindo na Bradespar. Põe essa continha na tela, meu menino de ouro. Olha lá, para ganhar R$100 em média por mês de dividendos, você precisa ter aí aproximadamente 160 ações da Bradespar, que dá cerca de R$ 3.600 investidos. Volta para mim. Eu quero saber, eu fiz uma pergunta aqui, quero que você compartilhe comigo. O que você prefere? McDonald's, comer no McDonald's ou comer no Burger King? Comenta aqui. Mas o fato é que você pode investir lá fora no McDonald's, em outras empresas e ganhar dividendo em dólar. Tá aqui embaixo o link, tá aqui. Clicou no primeiro link. Abre a sua conta na Avenue e
investe lá com 5, 10 dólares. Dividendo no bolso também em dólar. Certo, meu amor? Um beijo de luz. Fique com Deus. Eu sempre falo, vou ao Brasil. Quem investe futuro agradece. Até o próximo vídeo.